Tudo bem com vocês? Como está indo o desafio lançado do projeto de pesquisa do componente curricular eletivo? E hoje nós vamos ver alguns alunos que já, sem encerrar o prazo, já cumpriram a sua atividade para inspirar para que os demais, para que você também possa estar desenvolvendo, né, essa atividade com bastante seriedade. Importante ver que esse desafio ele vai nos ajudar para entender melhor a fundamentação da iniciação científica. Lembrar que o ensino médio ele pode nos ajudar a entender inicialmente a importância da pesquisa e, sobretudo, o iniciar, fazer esse início, essa iniciação da pesquisa científica, que todos os que continuarão seus estudos vão utilizar e vão aprofundar muito essas etapas tão importantes para a sociedade e o mundo de hoje, e sobretudo o Brasil. Nós temos muitos desafios, muitos problemas a serem resolvidos que precisam da pesquisa. Assim como nós fizemos esse ano esse ensaio com os projetos para a nossa Feira do Conhecimento, em que foram observados desafios, problemas e foram criados projetos e depois, a partir disso, um projeto prático para uma solução efetiva, né, para esse desafio, para esse problema. A iniciação científica, a pesquisa, ela justamente tem esse objetivo: achar soluções com fundamentação, achar soluções concretas, sérias para os desafios, os problemas encontrados tanto no dia a dia dos mais diferentes campos da sociedade. Lembrar que eu lancei 25 provocações em que cada um deve estar escolhendo esses questionamentos de forma livre para que você também possa estar contribuindo na aprendizagem coletiva, né? Quando a gente consegue aprender de forma coletiva, ouvir o outro, ouvir opiniões, pegar informações em formatos, em formas diferentes, a gente consegue ir muito mais longe, e esse é o objetivo desse desafio: aprendermos, né, além de cada um se sentir instigado para entendermos a importância, a seriedade dessa disciplina, também poder contribuir com as tecnologias, né, que precisam ser cada vez mais dominadas para que a gente possa ir mais longe. Então, parabéns e acompanhem esse desafio encarado com bastante seriedade por alguns alunos. Espero fazer mais etapas com as apresentações que vocês vão estar me repassando ainda até o final desse desafio. Acompanhem e obrigado, parabéns aos que já cumpriram. Acompanhe. Oi, boa tarde, boa noite para quem estiver assistindo. Meu nome é Yasmin Sulzbacher-Hoff, eu tenho 16 anos e eu sou aluna da turma 13 do novo ensino médio. Eu vim hoje aqui falar um pouquinho sobre o nosso novo projeto na disciplina de projeto pesquisa e intervenção, que é sobre a iniciação científica. Bom, então, a principal função dos cientistas é de realizar uma pesquisa com a finalidade de alcançar uma compreensão mais clara e complexa a respeito da natureza, certo? Então, incluindo as dimensões físicas, matemáticas e sociais do ambiente ou do objeto empírico analisado.
Bom, então o que é senso comum e científico? Primeiramente, o senso comum ele é conhecido como conhecimento popular, enquanto o conhecimento científico ele é apenas tratado como ciência. Quem trabalha, com pesquisa deve ter um foco principal, que é produzir conhecimento, certo? Então, existem ritos acadêmicos que são peças fundamentais, e são eles publicar, estabelecer, uma colaboração, obter financiamento, defender a tese, etc. E o sucesso nesses momentos é que vão, produzindo ou não o pesquisador. Bom, então, o que é ser um pesquisador? Então, assim, o pesquisador é aquele profissional que faz pesquisa, certo? O pesquisador, ele quer saber a resposta de uma pergunta, então ele faz uma pesquisa e elabora uma resposta, tá? Então, assim, ele não precisa ser necessariamente um cientista, né, para fazer isso. Mas o cientista, ele difere do pesquisador pela aptidão de ver os problemas relevantes e fazer boas perguntas. Bom, de acordo com a pesquisa que eu fiz, eu encontrei 15 tipos de pesquisa. Entre elas estão a pesquisa básica, aplicada, qualitativa, quantitativa, a pesquisa mista, a pesquisa descritiva, exploratória, explicativa, bibliográfica, documental, experimental, a pesquisa de campo, a pesquisa de ex post facto, a pesquisa de levantamento, pesquisa de ação e, por último, a pesquisa participante. Olá, sou a aluna Bianca Suelen Susbacher, da turma 13, do primeiro ano do Ensino Médio Inovador da Escola de Educação Básica Padre Venelino Saidel. Eu venho aqui responder as cinco perguntas na disciplina de Projeto de Pesquisa e Intervenção. A primeira delas, o que é ser um cientista? Ser um cientista é pesquisar e explorar, buscar conhecimentos nas diversas áreas existentes, aprofundar-se e desenvolver grandes perguntas utilizando o método científico. Segunda, como podemos nos tornar um pesquisador? O simples ato de explorar e pesquisar sobre assuntos diversos nas plataformas digitais já nos torna um pesquisador. E este ato constante de explorar e buscar, aprofundar-se nos conteúdos, pode nos tornar grandes pesquisadores. Terceira, o que é ser um pesquisador? Ser um pesquisador é buscar além do nosso conhecimento, é encontrar respostas para determinadas perguntas. Quarta, por que pesquisar é importante para o ensino médio? No ensino médio são inseridos conteúdos e disciplinas diferentes. Pesquisar e explorar esse conteúdo aplicado nas salas de aula é adquirir ainda mais conhecimento. E neste tempo difícil de pandemia, a pesquisa nos meios digitais é que tem ajudado muitos alunos. Quinta pergunta: qual a importância da pesquisa para a evolução humana? A pesquisa nos traz inúmeros benefícios, como, por exemplo, a descoberta de doenças e a cura de muitas delas. Sem a descoberta delas, hoje a evolução humana não estaria aqui. Deste modo, vemos como a pesquisa é fundamental para a evolução de todos. Ela acha respostas das mais difíceis perguntas. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Meu nome é Sabrina Remsing, da turma 13, e hoje vim apresentar o meu trabalho sobre a fundação da iniciação científica.
A pesquisa pode ser um grande instrumento na construção do conhecimento do aluno. Por meio da pesquisa, o aluno tem possibilidade de descobrir um mundo diferente, coisas novas, curiosidades. Uma pessoa que investiga os processos de transformação, sejam eles sociais, econômicos, humanos ou químicos, e a partir dessa investigação, constrói conhecimentos que são essenciais para o desenvolvimento de uma nação. Basicamente, pesquisador é aquele profissional que faz pesquisa. O pesquisador quer saber a resposta de uma pergunta. Faz uma pesquisa e elabora uma resposta. O pesquisador executa, cuida do método, cumpre o planejado, tem um bom cronograma, busca os objetivos, é organizado e, com um esforço apenas razoável, constrói um perfil de competente. O projeto de pesquisa explicita as reais intenções propostas pelo pesquisador, abrangendo o foco, o interesse e o questionamento por ele, determinado. Dessa forma, vale ressaltar que o projeto de pesquisa se caracteriza como uma ação a ser desenvolvida, necessária por sua vez, e que antevê tudo o que será desenvolvido mediante a realização da pesquisa, ou seja, nele, o pesquisador revela suas principais intenções, explicita o foco, o direcionamento que o norteará, manifesta os reais interesses dele e ressalta acerca dos questionamentos que o instigaram a proceder desta ou daquela forma. O cientista faz uma pesquisa e, do resultado das conclusões obtidas, discute dentro de um corpo teórico maior, procurando avançar em um determinado campo do conhecimento. O cientista difere do pesquisador pela aptidão de ver os problemas relevantes e fazer boas perguntas, além da intuição aguçada e sensibilidade refinada. O cientista naturalmente é cético e crítico. Requer-se um esforço sobrecomum e uma mente sempre aberta para novas abordagens e experiências. As pesquisas podem ser classificadas de acordo com seus objetivos, sua forma de estudo. Considerando seus objetivos que se tenham se realizar uma pesquisa, essa pode ser de quatro tipos: teórica, metodológica, empírica e prática. Oi, meu nome é Fernanda Thaís Vaz, eu sou da turma 13 e hoje eu vou apresentar aqui cinco questões que falam sobre o estudo científico e o senso comum. O senso comum é o achismo, só que não tem nada de errado você expressar a sua própria opinião. Errado é quando você associa isso a um conhecimento total daquela coisa. Há problemas quando igualam isso com um conhecimento científico. Até porque muitas vezes o senso comum ele está associado com a opinião daquele indivíduo. Ou seja, parte de um conhecimento específico e bem particular daquela coisa, só de uma pessoa. As principais características do senso comum são transmitido de geração para geração, é subjetivo e reflete sentimentos e opiniões, considera experiências do cotidiano, aprendizado informal, expressa uma avaliação qualitativa. Por exemplo, são crenças, então uma que eu mesma sigo é que se você cortar o cabelo na lua crescente, seu cabelo vai crescer mais. Então esse senso comum foi passado para mim e eu inclusive sigo, só que não tem nenhum estudo científico que prova isso. Ou seja, há muitas delas por aí, o que não é ruim. Só é ruim quando você associa isso com o conhecimento científico, com o conhecimento total daquela coisa. Opinião não é conhecimento científico, não é estudo. O conhecimento científico, ou seja, a ciência, ela é reconhecida e construída por meio de pesquisas. Ela é extremamente valorizada por isso, porque ela pesquisa, ela estuda, ela vai fundo naquela coisa que ela estiver estudando. Uma pesquisa científica, ela gera conclusões por pesquisas, por estudos, por experimentos, e não por achismo, por crenças. Na ciência, não pode ser levado em conta uma crença que você tem em alguma coisa. Tem que ser tudo à base de experimentos, de estudos, de pesquisas. Conforme Aristóteles, o conhecimento científico resulta das causas pelas causas. Isso quer dizer que um conhecimento é capaz de ser repetido ou demonstrado. As principais características do estudo científico são conhecimento objetivo, metódico e demonstrável,
tem veracidade comprovada, baseado na observação, pesquisa e formulação de hipóteses, teorias. Então, por exemplo, são curas para as doenças, remédios, aparelhos que nos ajudam hoje em dia, que eu estou gravando aqui, viagens espaciais, intervenções cirúrgicas e essas coisas. Então, como é organizado um trabalho científico? Segundo dois pesquisadores, que é o Marconi e o Lakatos, em 2013, eles falaram que as partes do trabalho seriam assim. A pré-textual, que é a capa, a folha de rosto e sumário. Textual, que é a introdução, desenvolvimento e considerações finais. E a pós-textual, que é a bibliografia do trabalho, os anexos e os apêndices. A outra pergunta que eu escolhi foi por que é importante ter objetivos para a sua pesquisa? Eu acho que é bem importante você ter objetivos, inclusive metas. Então, você vai alcançando aos poucos metas com o seu trabalho. Então, por exemplo, você tem metas, pequenas metas durante o seu trabalho e no final você vai chegar aos seus objetivos. Então, basicamente, se você cumprir cada meta que você estabeleceu para o seu trabalho, no final, o objetivo, você vai conseguir chegar nele, né? Então, por exemplo, se o seu objetivo final é criar um biodigestor, é desenvolver um biodigestor, você vai colocar metas pequenas. As suas metas, elas podem ser por que fazer, como fazer, o que vai melhorar, como produz a energia, como o biogás chega no destino final. Enfim, se você ir alcançando essas pequenas metas, você consequentemente vai chegar no seu objetivo final e o seu trabalho vai ser direto, claro e consequentemente muito bom. A quarta pergunta que eu escolhi foi o que é ser um cientista? Então, a função central dos cientistas é realizar pesquisas com o objetivo de produzir uma concepção mais clara, mas mesmo assim complexa. Ou seja, é investigar tanto até chegar em uma explicação concreta e provada que aquilo é aquilo por conta daquilo. Então, a última pergunta que eu escolhi responder é como se define o tema de pesquisa? Como você escolhe sobre o que você vai pesquisar? A escolha do tema vai ser por escolha do aluno, juntamente com o seu orientador, seu mentor, com o seu professor. O pesquisador, ele deve escolher um tema sobre o qual ele goste, porque ele vai ter que ler muito sobre. E, se possível, também é bom escolher um tema que seja de conhecimento prático, porque você vai conseguir explicar melhor, vai ajudar mais gente, vai chegar mais longe. O que é um cientista? Cientista é aquele que usa métodos de autoconhecimento, ou seja, aquele que faz a pesquisa com métodos científicos. O que é senso comum e senso científico? O senso comum é aquele que é obtido através de vivências, observações e experiências passadas de geração em geração. O senso científico já é aquele que é comprovado através de estudos e pesquisas. Onde é possível desenvolver uma pesquisa? Na internet, com aparelhos tecnológicos, em livros com uma boa leitura, em aplicativos de autoconhecimento, no dia a dia e entre outros métodos. Quais são os tipos de pesquisa? Nos dias atuais, são inúmeros tipos de pesquisas que existem no mercado. Então, eu vou citar alguns deles. Qualitativa, quantitativa, básica, aplicada, exploratória, descritiva, explicativa e entre outros. O que é um projeto de pesquisa? Um projeto de pesquisa nada mais é do que um documento com pequenas ideias de alguma pesquisa que será realizada. Ou seja, é um documento que deve ter uma sequência e não deve ter novas folhas a cada item. Parabéns, então, a esses alunos que conseguiram entender e desenvolver esse desafio com bastante seriedade. Assim, aguardo os demais também para fazer mais etapas para ajudar, nos entreajudar, e assim entendermos um pouco melhor da importância da pesquisa e o que a pesquisa pode fazer para nos ajudar no dia a dia, acharmos as verdadeiras soluções com fundamentação, da mesma forma para os desafios da sociedade, os desafios do país. Nós, juventude, né, nós precisamos nos preparar para isso, né, nós precisamos achar e trazer com fundamentação as respostas para os desafios, para os problemas encontrados, né, dos mais diferentes campos, né, o desafio é esse, e ali está o empreendedorismo juvenil, né, a juventude precisa se preparar para isso, e a gente pode ver, a gente fica muito feliz, né, quando vê a juventude se preparando dessa forma, encarando os desafios lançados com bastante seriedade.
continuam os estudos. Tudo de bom. Até mais.